Oi, gente! Vamos falar de amor hoje? Todos os dias é um ótimo dia para a gente falar de amor. E olhem o que o Marcel Villalba, lá de Terenos, das Câmaras Arcturianas, tem para falar para a gente sobre o amor. Olá, tudo bem? Eu vim falar um pouquinho sobre o amor. O amor incondicional. O amor que faz você se emocionar ao ver um filme. Que faz se emocionar ao ver uma cena romântica, que faz se emocionar ao ver um gatinho, que você apenas se emociona quando você abraça a sua pessoa querida, o seu namorado, a sua namorada, o seu marido, a sua esposa, o seu ente familiar. É o amor que traz a saudade, que a gente quer ver a pessoa, que a gente quer estar com essas pessoas. É desse amor que eu tô falando. É esse amor que não pede volta. É o amor que apenas leva, que apenas sai daqui. E é por esse amor que o Projeto Patriarca está indo pelo Brasil. E encontrando pessoas maravilhosas onde vai. É esse amor que apenas sai daqui, que os outros estão se conectando. O pessoal de Curitiba, de Mairiporã, do Rio, de BH, de Uberaba, de Prudente, de Alta Floresta, de Belém, de Palmas, de Brasília, do Ceará, do Recife e de tantos outros lugares onde estão se conectando. De Floripa. É esse amor desprendido. É esse amor incondicional pelo povo. É esse amor incondicional pelas pessoas. É você dar a mão às pessoas achando que eles são seus familiares, porque eles são. Porque somos todos um. Eu sou muito falho, eu tenho sombras para me lapidar. Mas é por essas pessoas que eu levanto todo dia. É por essas pessoas que acreditam no Projeto Patriarca, que acreditam nas câmaras arcturianas físicas, que acreditam na consciência patriarca e acreditam no meu amor, que eu levanto todo dia. É por essas pessoas. E por tantas outras que nós estamos auxiliando. Então, eu vim falar desse amor. Esse amor que enche o peito de todos. E esse amor que está indo pelo Brasil inteiro. Esse amor também que eu vou usar agora para convocar outros. Para que se levantem. Para que se ajudem. Para que ajudem seus entes familiares. Que ajude o seu vizinho. Que ajude aquele que precisa. Eu chamo todos os nossos irmãos para lutar pelo Brasil. Para nos frequenciarmos. Frequenciar o Brasil e frequenciar o planeta com muito amor. Não existe outra forma. Passamos por uma onda agora muito ruim para nos ensinar mais uma vez que é só através do amor que nós vamos conseguir. Estamos todos juntos, estamos todos unidos, estamos todos no mesmo barco. No barco do amor. Então eu agradeço a todos vocês que nos auxiliam. O pessoal de Terenos, o pessoal de Campo Grande. Que me ensinam todos os dias. A perseverança, a determinação. E o cuidado com cada um. Eu sempre falo que eu sou o pior de todos. Que eu sou o que tem mais sombras. Mas eu sou imensamente grato por conhecê-los. E conhecer todos. Então, eu só agradeço hoje. Muito obrigado. E que a consciência patriarca possa chegar em todo o Brasil, em todo o planeta. Que assim seja, graças a Deus. Gratidão, Marcel, pelo seu amor. É muito importante para todos nós. E assistindo a sua mensagem, me deixa muito emocionada. Gratidão a todos que apoiam o Projeto Patriarca, que acompanha o canal SOS por Gaia. Gratidão a todos que fazem do amor a ferramenta de evolução. Alicerçando nossas vidas, seguimos em frente com paz no coração. Beijo no coração de cada um de vocês.